Olá, meus queridos e abençoados, que a paz de Jesus Cristo esteja com todos vocês. Vamos orar hoje o Salmo 126, um salmo muito poderoso, um salmo para celebrar as restaurações, as bênçãos de Deus em nossas vidas. Esse salmo é muito poderoso para a gente orar, pedindo que Deus continue nos abençoando. Esse salmo, ele fortalece a nossa esperança, nos ajuda a superar dificuldades. Amém, pessoal? Vamos orar esse salmo completo comigo, então? Mas antes, não se esqueçam de ativar o sininho das notificações para vocês não perderem nenhum conteúdo, nenhuma oração, nenhum salmo do nosso canal. Também se inscrevam no nosso canal, curtam, comentem, compartilhem, deixem um amém para estar fortalecendo o nosso canal também, nos ajudando a levar mais e mais a palavra de Deus aos ouvidos e aos corações das pessoas que estão precisando. Amém, meus queridos? Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo. Assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios, vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo. Assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios, vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo. Assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios,
Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas.
Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo. Assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios, vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo. Assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios, vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo. Assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios, vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele
fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo,
Assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios, vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo. Assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios, vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo. Assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios, vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo. Assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios, vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria,
trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém,
Parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo. Assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios, vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo. Assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios, vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo. Assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios, vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós.
e é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria.
Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear. Voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas.
Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor,
Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo,
Assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios, vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos, cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo. Assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios, vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo. Assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios, vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo. Assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios, vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria,
trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém,
Parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós.
e é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós, e é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós, e é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós, e é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria.
Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear. Voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas. Salmo 126. Quando o Senhor Deus nos trouxe de volta para Jerusalém, parecia que estávamos sonhando, como ríamos e cantávamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor, Ele fez grandes coisas por eles. É verdade, o Senhor nosso Deus, Ele fez grandes coisas por nós. E é por isso que nós estamos alegres. Ó Senhor nosso Deus, faça com que prosperemos de novo, assim como a chuva enche novamente o leito seco dos rios. Vocês que semeiam chorando, façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo em seus braços os feixes das colheitas.